vai conhecer. E aí, meu irmão? Da hora. Tá na bike? Tá com uma bike aí? Vai ficar aqui do lado certo. É, tá querendo lá na Lagoa Azul. Fazer o filme 3. Nunca mais fizer. Você tá falando na pedreira? É. Vocês vão indo pra lá também? Volta de pedal, né? Vocês vão voltar de pedal não também? Ah, tá. Só deu duas pessoas. Esse aqui vai com a Lagoa Azul.
Aí apareceu o Bruno Henrique, ele veio. Na verdade, o Bruno Henrique alcançou a gente na BR. Só que agora ele tem. É. Esse negócio de ponta é só no sábado. Bora lá, bora lá, bora lá. Ele é porque
direita, só você vir. Já tem já? Já. Logo depois que eu sair, ele não tem que sair. Tá, acabou. Tá, né? Galera, todo dia tem que ir pra lá, tá no topado, que eu tô lá, quase não tem pedal. Eu sei. E nem a gente não pisar pedal lá. Mas eu não quero de ir pedal. É, já já tá tudo. Pra ele é uma 23, lá na Dória, né? Usada lá pra vender. 23, pra ele é 21. É. Deve que era pra ele. É, 21. A 23 é muito feia. Aqui daí é o gafanhotão. Parece que é 3x o L. Aqueles caras lá. Da hora. Tá bacana. Thank you.
Thank you.